modo de vida moderno muitas vezes nos levou ao sedentarismo. Como assim, Fernandinha? Se hoje em dia a gente fala tanto, né, de fazer caminhada, tal, tal, tal. Vale lembrar que antigamente a gente precisava se levantar para trocar o canal, para aumentar o volume. Hoje em dia a gente fica muito bem deitado na cama só no controle remoto. Olha aí, né? Quantos passos você não já economizou no dia. A alimentação. Hoje em dia a gente tem muito mais acesso a fast food, enfim, hábitos nada saudáveis. Com isso, cresceu, gente, a incidência de doenças do coração. Então é fundamental cuidar bem da nossa saúde cardíaca e no nosso quadro Tá Tudo Bem, a gente deixa sempre bem informado sobre esse e outros assuntos. Roda a vinheta. Tá Tudo Bem? Falando de saúde com o Dr. John Alexander. Hoje o meu papo é com o nosso colunista, cardiologista, Dr. John Alexander de Oliveira. Oi, doutor, boa tarde. Boa tarde. Eu falei alguma inverdade quando eu disse que controle remoto fez a gente economizar passo, que fast food faz a gente dar aquela escapadinha, né, comendo aquelas coisinhas que vocês não recomendam muito. Ou seja, os hábitos da vida moderna, de certa forma, prejudicou um pouco também, né? Com certeza, prejudicou muito. As pessoas ficaram muito mais sedentárias, deixaram fazer suas atividades físicas e com isso dá uma contribuição para as doenças cardiovasculares. A gente sabe que a maioria das doenças cardiovasculares, elas não surgem de repente, não é assim, ah, acordei. Não, geralmente elas vão se desenvolvendo com pequenos sinais ou não ao longo do tempo, né? Então, assim, o histórico familiar pode ser uma boa indicação para você começar essa prevenção? Com certeza. Quando a gente já tem a nossa família histórico familiar de algumas doenças, hipertensão, diabetes, infarto, AVC, necessidade de cirurgia, né, cardíaca, é recomendado que o indivíduo, né, procure um acompanhamento com um cardiologista mais precocemente. Se possível, até antes dos 40 anos e faça esse acompanhamento para evitar, né, no futuro, ter essas doenças cardiovasculares. Esse acompanhamento seria uma vez no ano, doutor John? Geralmente sim, uma vez ao ano. Se for necessário diminuir esse tempo, o próprio cardiologista irá orientar. A gente falou de hábitos bem no início do nosso papo e o tabagismo, apesar de ter diminuído muito, né, com as restrições dos ambientes, que hoje em dia não pode fumar, enfim, acabaram que as pessoas também tomaram um pouco mais de consciência de que faz mal à saúde, mas ainda existem pessoas que fumam e pessoas que deixaram de fumar e que entende que existem as sequelas, não é? A telespectadora comenta que há 30 anos ela deixou de fumar e ela generalizou, que disse, olha, quando eu tenho uma unha encravada que eu vou pro médico, a culpa é do fumo. Existe alguma relação do tabagismo com doenças cardiovasculares, doutor John? Sim, porque o tabagismo em excesso, ele auxilia para inflamar as artérias do coração, aumentar as placas, né? E também isso deixa as artérias coronárias mais rígidas, as artérias periféricas também mais rígidas, e com o passar do tempo vai ocorrer as complicações, insuficiência arterial e insuficiência coronariana, que é a doença isquêmica do coração levando ao infarto. E o tabagismo é um dos principais fatores de risco modificáveis. Modificável, dá para você parar. Ela disse que parou de fumar há 30 anos. Ainda pode ter resquícios desse hábito depois de tanto tempo, doutor John? Depois de tanto tempo, às vezes pode ficar a sequela, né, no pulmão, que seria a DPOC ou enfisema pulmonar. E está muito relacionado se elas sentiram uma dispneia, se elas sentiram falta de ar, os mínimos esforços, ou quando faz um grande esforço. Uhum. Nesse caso, seria interessante ela procurar o médico para descobrir se tem alguma dessas sequelas, né, doutor Sim. John? Para tratar também. Outra pergunta é sobre um adolescente, um filho de 12 anos, tem arritmia cardíaca e tem crises desde 2 anos de idade. Faz acompanhamento, toma medicação, mas vez ou outra tem uma crise. Ela quer saber, mãe aflita, né? Vai acabar algum dia, doutor John? Então, nessas arritmias que ocorrem, na parte genética, provavelmente, tem que ocorrer um acompanhamento com o médico cardiologista especialista em arritmia e vai se tentando realizar o controle da arritmia com medicações. Quando chega um determinado momento que não tem esse sucesso, aí se faz um chamado estudo eletrofisiológico, onde o médico especialista em arritmia, através de catéter, ele vai mapeando toda a área elétrica do coração e os pontos de foco de arritmia vão sendo
cauterizados. Entendi. Então existe até a possibilidade de cirurgia para minimizar Sim. esse problema. Sim. Ó, que interessante, mãe. Agora, se é desde 2 anos, ele já está com 12, né? Vai acompanhando direitinho e conversa sobre essa possibilidade que o Dr. John trouxe aqui, que de repente pode ser uma possibilidade que o médico comece a ventilar, né? Exatamente. É importante. A Josiane traz outra questão. Ela se chama Josiane. Gostaria de saber se quando sentimos uma dor muito forte no peito, pode ser algum problema no coração? Sim. Quando você faz alguma atividade física, né? Se você é sedentário, hipertenso, diabético, obeso, você começa a fazer alguma atividade física e sente dor no peito, uma dor opressiva, tem sudorese, que é aquele suor frio, né? Com a dor que você não consegue localizar, é um risco, sim, de ser uma angina. Preste atenção. Após 20 minutos, se não melhorar, é necessário procurar atendimento médico. Ó, preste atenção, tá? Porque aí pode ter complicações pela falta do atendimento, porque Sim. quando envolve não só a questão do coração, mas da saúde em geral, quanto mais rápido o atendimento, melhor o prognóstico, né? A Mabel faz uma pergunta. Existe um intervalo entre a realização de um cateterismo e uma angioplastia? Ela mora lá em Mangabeira 7. Então, o que acontece? Muitas vezes o médico cardiologista pede um cateterismo diagnóstico. Entendi. É realizado, visto que tem uma lesão, só que naquela programação da equipe, né, não estava sendo de urgência, sim, é eletivo. Então, eles programam em um segundo momento na agenda, 30 dias depois, para fazer essa angioplastia. Pode ser menos? Pode, dependendo do grau da lesão e da sintomatologia que o paciente esteja sentindo. Entendi. Então, pode ser menor o prazo ou não, vai depender do quadro do paciente? Do quadro do paciente. A Maria Salles traz outra pergunta interessante também. Ela quer saber se uma obstrução na veia aorta tem relação com tonturas. Ela diz que o esposo dela vai ser submetido a uma colocação de uma válvula na aorta. Então, dependendo da patologia que ele tiver na válvula aórtica, ou mitral, ou tricúspide, ou o pulmonar, são as 4 válvulas que existem no corpo. A que geralmente dá mais tontura é a estenose de válvula aórtica e de válvula mitral, onde tem a diminuição do fluxo para sair, né, do cardio cerebral. Então, quando se faz qualquer esforço, ou a passagem está diminuída, caso essa estenose, o indivíduo pode ter tontura, dor ou, às vezes, até a morte súbita. Ou seja, tem relação com a situação dele. Mas me parece também que já está sendo encaminhado ali o tratamento, Sim. né? Só dá tempo mais uma. Então, vamos atender a Eva? Aí, gente, vou mostrar como é que vocês vão fazer já já para esclarecer as dúvidas. Aqui no programa o tempo voa, né? Mas aí, doutor John hoje liberou um espaço no Instagram dele, daqui a pouquinho. A Eva fez um ecocardiograma e acusou uma alteração do tipo aneurisma do septo interatrial, mais um forame oval patente com chunte, é assim que fala, chante. Doutor? Chunte, esquerda e direita. Menino, isso tudo, a Eva tá preocupada. Eva, não tenho noção do que o seu exame deu. Doutor John, isso é grave? Isso é uma alteração, né, congênita, que ela Sim. nasceu com isso. Ela tem um fluxo que até agora está dentro da normalidade, que o lado esquerdo do coração tem uma pressão maior do que o lado direito, então faz essa comunicação. Porém, deve ser avaliado por um cirurgião cardíaco para a gente ver se está tendo alteração na parte ventricular do coração. Se tiver alterações do tamanho do coração e com sintomas, provavelmente ela vai precisar de uma cirurgia. Ô, Eva, então é pegar esse resultado ligeiro, voltar no seu cardiologista, porque o Dr. John simplificou aqui esse nomão todinho que você deu. E aí, já nasceu com isso, mas tem tratamento. Vá buscar sua ajuda para se organizar. É o seguinte, hoje, Dr. John tá maravilhoso ainda mais e vai abrir espaço para responder, porque a gente não dá. Vocês enviam, graças a Deus, a nossa audiência é incrível, vocês enviam as perguntas, mas não dá para atender todo mundo. Então, eu combinei, Mariângela já autorizou, vai dar tudo certo. Ela vai abrir a caixinha de pergunta no Instagram da funcionale.jp e você vai mandar a sua dúvida lá. E aí o Dr. John vai explicar. Pode ser assim? Pode sim. Pronto, funcionale.jp. Mariângela, arrocha a caixinha, viu? Deixa liberada aí para o povo já mandar a dúvida agora, tá? Ela vai liberar a caixinha. E a mesma pergunta que você mandou para mim, você manda para ele lá, @funcionale.jp. E aí, Dr. John vai esclarecer sua dúvida por lá, tá certo? Obrigada.
obrigada, viu, doutor John? Obrigado. Até a próxima semana. Doutora Maria Ângela, semana que vem, vem com um tema maravilhoso pra gente também. Até a semana que vem. Até. Arroba...